Boa noite, pessoal do YouTube. Dinarte Martim, produção de vídeos. Estamos aqui na fazenda do Gilmar da Costa Passos. Hoje acontece uma festa junina aqui no galpão da fazenda. E neste momento estamos presenciando a queima da fogueira. Uma fogueira de 5 metros está incendiando, está ardendo. Você está vendo ali, aquela luz acima é a lua. E aí, as chamas queimando a fogueira. Você vendo esta fogueira, você pode ter uma ideia de como que funcionava o sistema de fogueira na Idade Média. Hoje é muito bonito ver uma fogueira queimando numa festa junina, tudo muito folclórico, quadrilha, toques e dança, churrasco, quentão e outras guloseimas. Mas na Idade Média, 700, 800 anos atrás, isso tinha uma simbologia totalmente diferente. Quando você via essas fogueiras, normalmente tinha gente amarrado no pé para ser queimado. Então, a fogueira hoje, que parece ser muito bonito, ela já foi símbolo dos horrores da Inquisição, quando se queimava judeus, valdenses e outras pessoas, as bruxas, que eram consideradas bruxa, e eram queimados na fogueira do Santo Ofício. E o pessoal se reunia e ali o padre rezava e o povo se divertia vendo o sofrimento das pessoas. Hoje a diversão é sadia, é uma diversão que mostra o quanto isso foi terrível. Então, você vendo uma fogueira hoje queimando, você não pode avaliar de como que era isso na Idade Média. Lá embaixo estamos vendo o galpão da fazenda, onde acontece a festa junina e a dança da quadrilha daqui a pouco. Você vê as luzes do galpão aceso e já bastante movimentado, com bastante gente comendo churrasquinho, tomando quentão, tomando a sua cervejinha e fazendo a festa lá no galpão da fazenda. Enquanto aqui para cima acontece a queima da fogueira. Aqui já podemos presenciar a queima lá no topo, no alto, e as faíscas de fogo que desce sobre o pé da fogueira. Já inicia uma chama de fogo lá no início, aonde já está iniciando já no pé da fogueira. Dentro de pouco tempo vocês estão vendo as faíscas caindo. Dentro de pouco tempo isso vai virar uma tocha de fogo e uma chama completa vai se consumindo a fogueira de 7 metros. Aquilo que eu disse, uma fogueira simbólica que representa o símbolo dos horrores da Idade Média. Agora a fogueira já aumenta nesse sentido, a lua já está atrás da fogueira. Nesse sentido nós vamos vendo aqui, ó, conforme vai queimando, ela vai baixando as faíscas. Vamos chegar mais perto agora. Vê de perto.
Começa a cair brasa. Todo esse barulho são faísca, brasido que desce. Você está vendo aqui, conforme o fogo vai queimando, ela vai descendo, vai lançando as chamas pelo chão. Olha como é que já está. Como que cai isso aqui, ó. Olha como é que já está formando uma chama no chão aqui, ó, próximo da base da fogueira. Lá no fundo tem um barracão onde está acontecendo a festa junina. Aqui dá para ver toda a altura dela. Você é tudo que um dia eu quis, minha metade, razão pra ser feliz. Você é linda, tão bela demais, como um anjo, vem me trazer a paz. Estamos encerrando esta noite hoje aqui na fazenda do Gilmar Costa Passo. Boa noite!